A funcionária pública Kênia Ribeiro engravidou aos 16. Hoje, 25 anos depois, lembra situações vividas desde o início da gestação, que escondeu dos pais por 3 meses, até a chegada do filho, que nasceu prematuro e com problemas respiratórios. Nasceu prematuro com 36 semanas. Ele não precisou ficar em UTI, nada disso, mas ele tinha baixo peso. Então, para que ele ganhasse peso, teria que ter um acompanhamento bem. E como eu tinha 16 anos, eu tive o apoio dos meus pais para me poder dar essa continuidade. Eu também tive problema pela minha idade, porque eu tive pressão alta na hora que o bebê nasceu. E também, provavelmente, pela minha idade, que eu tive também prematuro. Tive problemas de bolsa, de perca de líquido muito fácil. Eu me sentia com 16 anos com uma criança que eu ainda não sabia cuidar. Então, foi bem complicado. Então, eu tive assim, tipo, fiquei bem triste, tipo uma depressão, pelo um período, por esse motivo. A história de Kênia, hoje com 41 anos, é muito comum a todas as mulheres que engravidam na adolescência. Apesar de ser considerado um problema de saúde pública, o número de grávidas entre 10 e 19 anos vem caindo 0,5% a cada ano. Mesmo assim, segundo dados da Secretaria de Saúde do Estado, 15% das mulheres que deram à luz ano passado estão nesta faixa etária, o que ainda preocupa os médicos. Aqui no estado do Rio Grande do Norte, nós temos conseguido ter alguma redução dessa incidência. Ela era em torno de 20% no ano de 2010, mas atualmente, no, nas estatísticas de 2021, que foi o ano passado, nós estávamos em 14,7%, aproximadamente 15% das gestações eram de adolescentes. Quando a gente tem uma gravidez que acontece antes de 2 anos depois da primeira menstruação, a gente já começa com o duplo anabolismo. O que é isso? Há uma competição entre o desenvolvimento da adolescente e o desenvolvimento da criança que está dentro da adolescente. Essa competição já vai interferir no sentido de formação óssea, a gente tem a maior incidência de desproporção. Entre a criança e a pelve da mãe. A gente tem uma incidência maior de hipertensão na gravidez, que é uma das principais causas de mortalidade materna, né? As adolescentes são a maioria que tem bebês na maternidade escola Januário Chico. A unidade possui um grupo de atendimento infanto-juvenil com o objetivo de orientar sobre planejamento familiar, sexual e reprodutivo. O objetivo é evitar uma gravidez não programada. A gente aqui faz trabalho de promoção e prevenção à saúde dessa adolescente. E aí a gente trabalha questões da sexualidade, direitos reprodutivos. E o ambulatório também dispõe de uma equipe multiprofissional. Hoje a gente tem disponível, né, os dispositivos intrauterinos, o que a gente chama de LARCs, que são anticoncepcionais de longa duração, para que proteja ela exatamente, que ela consiga vivenciar essa adolescência toda sem uma nova gestação. E a gente aqui no ambulatório, a gente faz inserção desses métodos, a gente tem a oportunidade de trabalhar isso aqui, então a gente está disponível para que essa adolescente tenha essa oportunidade. Desde 2019, graças à Lei 10.541, o Rio Grande do Norte aborda o tema na primeira semana de fevereiro, debatendo as questões relativas às causas e consequências da gravidez precoce. Estamos na Semana Estadual de Prevenção à Gravidez na Adolescência, uma lei apresentada pelo nosso mandato, que desde 2019 vem intensificando essa pauta, falando sobre os riscos e consequências da gravidez na adolescência, que traz aí consequências para uma vida inteira. Então, nós precisamos conversar dentro da nossa família, nós precisamos chamar a atenção para que essa pauta seja debatida dentro das escolas e também no sistema de saúde, mostrando como se prevenir e mostrando também o principal, que gravidez na adolescência não é brincadeira. Hoje eu tenho uma filha de 15 anos, então é o que eu sempre faço com ela, muita orientação em casa. Levar o ginecologista para que eles também façam a parte deles de orientar, também como médicos, e em casa também.